pagar aqui onde são os jogos. E hoje eu vou jogar esse jogo da bola com 4 vidas até o nível 3. Já passa isso. Pronto. Ó, gente, é só pra assinar com se jogar esse jogo. Pronto. Já passei aqui. Aqui. Pronto, gente. Vai passar. Saiu aqui o anúncio. Agora aqui, ó. Já estamos passando aqui do nível. Nossa, aqui, ó. Uma caixa inimiga. Opa. Opa, esmaguei. Pronto. É só pra mostrar, gente. Pra vocês assinar nesse jogo. Eita, gente. Aqui mata ele. Aqui, ó. Pronto. Empurre aqui essa pedra. Essa pedra. Vai aqui, ó. Corre, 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 corre. Senão esmaga a gente. Senão o vídeo vai acabar. Vixe, mãe. Eita, desce. A rampa! Vixe, mãe. Pega essa estrela e vai embora. Então, gente, tchau e fui.